do Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês, meus irmãos. Um abração, mais um vídeo aqui no canal. Nós vamos fazer aqui hoje uma seda de duas cores, uma raia de duas cores. Essa aqui é uma pipa, né? Nós vamos fazer um preto e um roxo, mas vai ser uma raia e não uma pipa. Vamos fazer uma raia, tá? Cibos já estão aqui, bambu já está ali. A gente vai selecionar ali, vamos fazer. Esses bambuzinhos para lá. Aí, ó. Lembrando sempre que o meio é sempre de bambu, tranquilo? Fica legal não, se pôr meio de fibra não dá certo. Já vou deixar um salve aqui para começar para alguns dos meus amigos aí que curtiram o último vídeo. Mas primeiramente, na palavra do Senhor que está aqui em Marcos, capítulo 10, versículo 17. Tranquilo? Vamos lá? De novo. Marcos, capítulo 10, versículo 17 em diante, que fala do jovem rico. Vamos ver o que aconteceu com o jovem rico. O que o jovem rico tinha em seu coração. Vamos lá. E pondo-se a caminho, correu para ele um homem, o qual se ajoelhou diante dele e lhe perguntou: Bom mestre, o que farei para herdar a vida eterna? E Jesus lhe disse: Por que me chamas bom? Ninguém há bom senão um que é Deus. Tu sabes os mandamentos: não adulterarás, não matarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, não defraudarás alguém, honra o teu pai e a tua mãe. Ele, porém, respondendo, lhe disse: Mestre, tudo isto guardei desde a minha mocidade. Jesus, olhando para ele, o amou e lhe disse: Falta-te uma coisa. Vai e vende tudo quanto tens e dá aos pobres e terás um tesouro no céu e vem e segue-me. Mas ele, contrariado, entristecido com essa palavra, retirou-se triste, porque possuía muitas propriedades. Então Jesus, olhando ao redor, disse aos seus discípulos: Quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Aqui Jesus falou para eles, né? Quão dificilmente entrará para o céu, entrará para a glória, encontrará o caminho, a verdade e a vida, que é o caminho até Deus. Aqueles que têm outras riquezas em primeiro lugar, que não é a riqueza que Jesus Cristo trouxe, que é a salvação, o evangelho, né? A verdade. Muitas pessoas fazem do seu tesouro, daquilo que tem na terra ali, a sua prioridade, o seu Deus. O jovem rico fazia todas as coisas corretamente. Ele observava as leis de Moisés, mas Jesus Cristo falando com ele: Você faz tudo certo, você observa toda a lei, mas te falta uma coisa, te falta uma coisa. Venda tudo que tem e distribua aos pobres e siga-me. Por que Jesus disse isso para ele? Porque Jesus sabia que, embora ele fosse uma pessoa que conhecesse a lei, que cumprisse a lei, né? Igual ele falou: eu faço isso desde a minha mocidade, desde jovem que eu já faço isso. Eu fui criado num lar que eu aprendi que eu tinha que obedecer a lei de Moisés, que eu tinha que amar a Deus sobre todas as coisas, né? Amar o próximo e por aí vai. Mas acontece que a realidade da vida dele era outra, era as riquezas, igual aqui fala que ele tinha muitas propriedades, e ele se entristeceu quando Jesus mandou que vendesse. Por quê? Porque quando ele vendesse, ele certamente perderia o que ele mais ama, que é, na verdade, as suas riquezas. Então, quando fala em riquezas, quem for rico, igual está falando aqui, vamos ler de novo, olha aqui: Quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Aí a gente vai pensar por outro lado. Puxa vida, então ser rico a gente não entra no céu, né? Ser rico a gente
não consegue servir Jesus. Ser rico, a gente não vai ver a face de Deus um dia. Ser rico, a gente não vai ser salvo. Por ter riquezas. Ter riqueza é sinal de condenação. Isso está errado. Não existe problema em ter riquezas. Existe problema em colocar o seu coração, todo o seu amor, a sua prioridade nas riquezas. Mas aquele que é rico, mas sabe que tudo é da terra, e que na terra ficará, e que o seu coração é colocado no evangelho da salvação, em Jesus Cristo, nas promessas de Deus, né? Em tudo que Jesus ensinou, em tudo que Jesus deixou para nós, aquele que cumpre o ide de Jesus Cristo, né? Que é levar as boas novas a todas as pessoas, né? E de levar meu evangelho a toda criatura, para que todo aquele que crê e for batizar seja salvo, né? Então, o que que acontece? Muitas vezes a riqueza nossa, igual eu que não tenho muitas riquezas, eu poderia colocar o meu coração na minha casa. E que riqueza que eu tenho? A minha casa, meu filho, um carro, né, usado. Mas acreditem, tem pessoas que colocam os seus corações em carros, casas, relacionamentos, empregos, colocam seus corações em outras coisas que não são em prioridade a palavra do Senhor. Está escrito em outra palavra que diz: buscai primeiro o reino de Deus e toda a sua justiça. Buscai pelo que é do céu. E as coisas aqui da terra vos serão acrescentadas. Salomão, um homem extremamente rico, né, filho de Davi. O que acontece? Ele foi o homem considerado o mais sábio da terra, mas porque ele pediu ao Senhor: o que queres que eu te dê? Fale que eu te darei. Eu quero sabedoria para guiar o seu povo. Ou de que outra forma eu poderia guiar o seu povo se eu não tiver sabedoria? É tão grande esse povo e eu só posso guiá-los com retidão. Eu só posso ser um bom rei se eu tiver sabedoria. E é o que eu quero do Senhor, meu Deus. Sabedoria, disse Salomão. E Deus deu a Salomão, que buscou primeiro o reino, deu com ele todas as riquezas. Com a sabedoria veio as riquezas, o homem mais rico da terra. Não existia ninguém mais rico do que Salomão. Ninguém em toda a terra. O que acontece? O coração de Salomão estava em Deus. Logo, as riquezas não são um empecilho para você entrar no caminho que é Jesus Cristo e, através de Jesus Cristo, chegar a Deus e à salvação, né? O que importa é o seguinte: é o coração. Onde estiver o coração do homem, né? Os olhos, o coração, né? Que através dos olhos entra para o coração. Onde está o coração de vocês? Onde está o meu coração? Isso aí a gente pode meditar. Muitas vezes põe seu coração, as pessoas podem colocar seu coração até em livros, televisores, programas de TV. Pode sentar no sofá de manhã ou deitar no sofá de manhã e sair de lá só à noite para dormir. Onde está o coração dessa pessoa? Está na TV, está nos programas, está no descanso de domingo. Mas ela não consegue pegar a palavra de Deus e meditar, buscar, orar, né? Orai sem cessar, diz a palavra do Senhor. Então a gente tem que fazer isso, né? A gente tem que buscar, porque tudo que importa para o homem é a sua salvação. As outras coisas são em segundo plano. Elas virão em acréscimo, elas serão aquela pessoa que busca, a palavra promete, a palavra de Deus não erra. Deus não é um Deus que não existe, que vai falar mentira. Ele não é um homem que peca, que fala e não cumpre. O que está escrito vai acontecer na vida daqueles que se entregarem a ele. Igual está escrito: todas as coisas, né, cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Então, muitas vezes, até as coisas difíceis, as lutas da vida, elas cooperam para o seu bem. Muitas coisas acontecem agora e lá na frente você vai colher, correto? Vai colher o quê? Vai colher bênçãos. Quando a gente fala em ganhar nessa terra, só fala só em bens materiais, né? Mas o ganho,
O lucro do cristão, o lucro daquele que ama a Deus. Porque não tem como falar, eu amo a Deus, mas eu não conheço Jesus Cristo, eu não me importo com Jesus Cristo. É Deus. O próprio Deus disse, quem crê no meu filho e fizer o que ele manda e fazer dele o seu caminho, esse será salvo. Somente esse. E o próprio filho disse, não se chega ao Pai senão por mim. Ou seja, Jesus Cristo. Jesus Cristo. Não façamos como o jovem rico, né? Não façamos como o jovem rico. De forma alguma. Não façamos como o jovem rico. Porque o jovem rico colocou o seu coração nas suas riquezas. E como já passaram-se de Jesus falando aqui cerca de 2000 anos, né? 2 milênios. Meus irmãos, onde está o homem rico que colocou o seu coração nas riquezas, naquelas propriedades? Quanto tempo será que ele viveu para usufruir daqueles bens que ele tinha? Jesus não mandou que ele vendesse para que ele ficasse sem aquelas coisas, mas Jesus só mostrou para ele, onde está seu coração? Eu vou te mostrar. E você vai ver que o seu coração não está em Deus. E ele nem percebeu que Jesus Cristo falou com ele, tire o seu coração daí, coloque o seu coração no meu Pai. Ouça o meu evangelho, ouça a minha palavra, venha a mim. Ele falou, siga-me, olha aqui, ó. Olha aqui. E contrariado, vamos lá. Falta-te uma coisa, vai, vende tudo quanto tens e dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Quando ele fizesse isso, ele teria a salvação. Vem e siga-me, por quê? Siga-me, porque eu te levarei aonde você quer ir. Tudo que você tem feito, você acha que te levará a Deus, mas não te levará. Mas vem e siga-me, porque eu te levarei ao Pai, porque eu sou o caminho, a verdade, a vida, a fonte de água que faz jorrar para a vida eterna. E glórias a Deus. Louvado seja o santo nome do Senhor. É isso aí, meus queridos. Uma palavra do papai aqui. E vamos ao salve, para a gente poder fazer a raia ali. O vídeo vai ser longo, mas eu vou ir pausando. Mas vamos lá. Isso aqui não vai dar para tempo, não. Vamos lá. Um abraço para você, meu querido. Carrelo Oficial. Tá sempre aí no meu canal. Muito obrigado, viu? É as pessoas que comentaram no último vídeo. Algumas delas. Não vou colocar todas, que ia ficar grande aqui, né? Fran Becker. Linda. Uma menina maravilhosa. Vai lá no canal dela, confere. É Jesus Cristo... é o Senhor, a minha irmã querida, está sempre comigo aí. A paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você. Continue louvando ao Senhor. Que é bem-aventurados aqueles que louvam ao Senhor, né? De todo o seu coração. Vamos lá. Adriana Dri, Jesus te abençoe, menina linda do meu canal. A paz do Senhor esteja com você e com toda a sua família e com seus filhos. Cida Severo, minha grande amiga, Jesus abençoe. Gorete Rocha, grande amiga, está sempre comigo, a minha irmã em Cristo Jesus. Railan Mutz, esse menino é um show, grande amigo e companheiro, sempre presente no canal, fiel, viu gente? Marisol Frutíferas, no quintal, grande amiga, Jesus abençoe, canal maravilhoso, agradável. Vamos lá, Toninho Cafifa, grande amigo meu, pipeiro, um dos que me dão força, companheiros meus de... companheiro meu aí de canal, né, que mexe com pipas também, vai lá, faz uma visita no canal dele, Geraldo Relo, Giovano, vamos lá, Giovano Pipas também, né, tem o Fantasma e tem vários outros, Fátima Carincio e por aí vai. A paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com todos vocês. Então, o que eu digo para vocês é o seguinte, sobre o que eu falei aqui de fidelidade no canal. Fidelidade é o companheirismo. Qual amigo que é amigo de verdade que não é fiel e pode se dizer que é um bom amigo? Correto? Igual você falar que ama a Deus e não é fiel a Deus, você não ama a Deus. Então, eu agradeço as pessoas que têm estado comigo constante, porque são pessoas fiéis à nossa amizade. A simplicidade, as poucas coisas que o meu canal mostra, né? Meu canal é um canal simples. Ele é um canal que ele não tem assim um conteúdo que vá atrair milhares de pessoas. Mas os poucos que atraem
e que gostam é porque gostam de verdade, né? Porque gosta de coisas simples, gosta de ouvir a palavra do Senhor, gosta de ver um desenvolvimento, fazer uma pipa, um papagaio, né, senhor? Gosta de ver ali um pouco de arte, que a pipa é uma arte. Pipeiros, né? Conscientes, que sejam crianças ou sejam pessoa mais velha como eu, nunca deixa de gostar, nunca deixa de fazer, né? Nunca deixa de fazer, porque quem gosta de uma certa arte, de um certo esporte, ou de fazer alguma coisa na vida que seja boa, né? Que não prejudique ninguém, ele nunca deve parar. A menos que seja uma coisa que requer um esforço físico e que a idade não permita. Agora, um papagaio, uma pipa, você faz sentado, um artesanato, você faz ali sentado. Lê, você faz sentado. Tantas coisas você pode fazer sem um certo esforço físico, você pode fazer o resto da vida, se você gosta, dá graças a Deus por isso. Mas se você faz alguma coisa que com o tempo não vai poder fazer mais, agradeça a Deus pelo tempo que você pôde fazer. E passe aquilo para frente. Tranquilo? Vamos lá? A paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo a todos. Eu só vou mostrar aqui, parte por parte, fazendo a pipa, mas vai ser tudo cortadinho, porque senão vai ficar longo. Eu dei prioridade à palavra do Senhor. Eu não fiz como jovem rico. Primeiro, o meu coração não está na palavra, assim como os dos irmãos que me ouviram até agora. Os que não ouviram até agora é porque não interessaram em fazer o quê, né? Ninguém pode dominar ninguém, né? Quem pessoa domina ela própria. E quem se permite, né? Quem dá permissão, abre espaço para que isso aconteça, o Espírito Santo domina essa pessoa. E essa pessoa passa a ter uma natureza calma, tranquila, voltada para as coisas do céu, voltadas para as coisas de Deus. Muito obrigado a todos, a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pausa no vídeo. É isso aí, gente. Tá pronta a raia. 70 centímetros. Tranquilo? É isso aí. Vou colocar um reforço aqui. Outra aqui do lado, fazer o cabresto, pega até aqui e pronto, só lançar ao vento. Tranquilão? Até o próximo vídeo, a paz do Senhor a todos. Jesus abençoe cada um de vocês, obrigado pela força, gente. Tamo junto.